Passado já chegou atropelando, mas tem coisas nesse mundo só se aprende passando. Se eu não puder adiantar, eu não atraso nunca da vida de ninguém. Quem é de Deus, quem é de Deus, não corre perigo. Quem é de Deus, quem é de Deus, é bem sucedido. Quem é de Deus, quem é de Deus, por ele é protegido. Quem é de Deus, quem é de Deus, não tem inimigo. Quem é de Deus, quem é de Deus, não corre perigo. Meu irmão, quem é de Deus, palma da mão, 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 palma da mão. É o seguinte, a gente nunca deve desistir do que a gente quer. Por isso que Deus existe, pra que a gente tenha fé sempre. E nunca desista do seu objetivo. E muita calma nessa hora. E deixa acontecer naturalmente, que o bicho vai pegar. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar sua hora.